Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos, estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias, nesta segunda-feira, dia 21 de fevereiro de 2022. Boa semana a todos, uma excelente segunda e você participa aqui junto com o Nilson Araújo. Se você tiver sugestões aí de reportagens, faz uma filmagem, envia pra gente para esse número aqui, ó, 997824426. Seja o nosso repórter, os nossos olhos aí no seu bairro, tá bom? Fica à vontade. E vamos lá, compartilhando aqui o nosso programa de hoje. Clique aí no gostei, ative o sininho, vamos se inscrevendo aqui no canal da TV SB Notícias. E vamos pra frente que atrás está cheio de gente. Olha, começa aqui o nosso programa de hoje com um apelo de uma mãe de 51 anos, que pede em rede nacional, que pede aqui para o Jornal da TV SB Notícias, pede voz. Desde sexta-feira, ela está acompanhando a filha lá no pronto-socorro, doutor Afonso Ramos, aqui em Santa Bárbara do Oeste, nessa unidade de urgência e emergência. A filha, Daniele, ela tem 30 anos e sofre de esquizofrenia. Ela precisa ser levada para uma clínica para iniciar aí, para ter um acompanhamento melhor do seu tratamento. E veja, é de apertar o peito, o coração, quando a gente ouve uma mãe dizendo isso. Ó. Põe no ar a reportagem. Esperando uma vaga psiquiatria, tá difícil porque tá esperando pelo CROSS, né? E eu faço um apelo que se alguém tiver me ouvindo e poder abrir pelo menos uma vaga para poder internar ela, porque ela tá no surto, né? E eu dou graças a Deus porque eu tenho vindo aqui no Afonso Ramos e a gente tá sendo bem atendida pelos médicos, pelas enfermeiras. Eu tiro o chapéu de, né, para eles aqui, que eles estão dando maior força, mas está difícil de arrumar a vaga para ela. Eu preciso de uma vaga conforme urgente, porque ela está em surto aqui dentro. Incrivelmente, ela está até amarrada, né, porque não podemos soltar ela, que é perigoso ela fugir, né? Mas, por favor, gente, se você estiver aí me ouvindo, me ajude com essa vaga, que eu preciso com urgência, porque eu também tenho compromisso, né? E quando fica aqui internada, eu tenho que ficar só eu, porque eu não tenho ninguém por mim, que todo mundo trabalha, né? E eu tenho mais duas crianças que eu preciso cuidar, que vai para a escola, né? A gente necessita com urgência, por favor, me ajuda com essa vaga. E além dela, não tem só ela aqui esperando vaga, tem mais duas pessoas precisando de vaga psiquiatria, né? Uhum. Que incrivelmente a mãe de um, ela é de idade, tá sentada na poltrona, e ainda ela falou assim, ai, mas eu também posso sair lá fora. Aí ela falou assim, mas eu tenho medo de sair e ele fugir, porque ele tá desamarrado, o filho, uhum, dela, né? Sim, sim. E a gente teme pela essa vaga, e é difícil, porque tem idoso aqui sentado também na poltrona, esperando vaga, desde sexta-feira. Fácil, né? Não, não é fácil, é duro, dói, a gente chora junto, muitas vezes a gente ri junto. Só que tá difícil, gente. Tá muito difícil, é doloroso. Não é fácil, não. Qual é o nome dela completo? Faça o apelo, dona Arlete, né? A prefeitura, né? Para que possa intermediar isso, né? Essa internação da sua filha. Nosso espaço está aberto para a senhora aqui nesse momento. Bom dia, seu prefeito. A gente contamos com você, porque a gente precisa de vaga, quanto mais rápido. Precisamos de mais, mais unidade psiquiátrico, que incrivelmente a gente aqui não tem, né? Infelizmente. E a gente já faz 4 dias que estamos aqui sentados na poltrona esperando essa bendita vaga, que a gente precisa com urgência. Incrivelmente, a Daniele Caroline Ramos, ela está aqui nessa unidade do Afonso Ramos. Difícil, né, para a mãe? Olha que situação, que desespero. A mãe enfrenta isso há 7 anos. Há 7 anos com a sua filha aí de 30 anos, que hoje sofre de
esquizofrenia. É uma situação lamentável e ela precisa dessa vaga, dessa clínica, para tentar entrar num tratamento adequado, né? Ela procurou aqui a nossa reportagem, estou falando com a dona Arlete já desde sexta-feira, eu estou acompanhando o caso dela. E ela, a mãe fez um apelo pro prefeito municipal. Fez um apelo pro prefeito. Prefeito, por favor, me socorre, porque minha filha está aqui, está com as mãos amarradas. Isso, você não ouviu errado. Ela está com as mãos amarradas e eu estou aqui sem poder fazer nada. Por favor, me ajuda. É o desespero, é o apelo de uma mãe. Então a gente pede aqui a Secretaria de Saúde de Santa Bárbara do Oeste disponibilize essa vaga para ajudar essa mãe, para ajudar essa cidadã barbarense. Não é fácil, só quem passa. Saúde em primeiro lugar, hein? Saúde, eu venho falando isso sempre aqui no nosso programa. Saúde em primeiro lugar. Aí só que o que que acontece? Pessoa, ela já faz, já tem esse acompanhamento pelo CAPS. Só que para tentar conseguir uma vaga, para entrar numa clínica, a pessoa tem que se deslocar até o pronto-socorro. Veja bem, ela tem que ir para um pronto-socorro e de lá fazer essa solicitação. Precisa passar por isso, são praticamente 4 noites aí, claro, que essa mãe está lá no Afonso Ramos. Atenção, Secretaria de Saúde! Atenção, secretária, a senhora... Desbloqueia aqui a nossa produção, desbloqueia aqui o Nilson Araújo do seu WhatsApp. Não precisa me atender, não. Atende aí a munícipe, a cidadã, que paga aí os salários dos senhores, Tá aí implorando. Senhora é mãe? Então, já sabe o que eu tô falando, Vamos continuar acompanhando o caso aqui dessa moça. Olha, um veículo pilotado por uma mulher aqui no centro da cidade de Santa Bárbara do Oeste chamou a atenção de populares, hein? Veja aí, atrás o Lula é encarcerado e na frente o presidente Jair Bolsonaro pilotando, dirigindo o carro. Veja aí, ó, se você já viu de tudo, aí que você se engana, Olha aí, a condutora apoia aí o presidente Jair Bolsonaro. E o seu maior concorrente nas eleições presidenciais em outubro é o Luiz Inácio Lula, A campanha mostra Bolsonaro nos dois vidros laterais dianteiros com motorista e nos vidros laterais traseiro. Olha aí, mostra o ex-presidente Lula como presidiário. A nossa reportagem conseguiu contato com ela e ela disse o seguinte, ainda faltou um aqui que não coube. É o João Dória, o governador do estado de São Paulo. Faltou o João Dória aqui nessas gradinhas aqui também, viu? Apoio sim o Bolsonaro e é isso aí. O carro é meu, eu faço o que eu quero. Tá certo, então tá bom, vamos tocando a vida, Olha, um homem de 43 anos foi preso na madrugada de ontem após ser flagrado pela PM com um revólver calibre 38 na zona rural aqui de Santa Bárbara do Oeste. Foi por volta das 4h30 da manhã, o caso foi parar na delegacia do município. Ele tentou fugir, mas a polícia localizou ele ali na Estrada dos Italianos. Com ele não foi encontrado nada ilícito, mas parece que ele estava ali num local e nesse local é que tinha essa arma, Ele recebeu voz de prisão em flagrante por porte ilegal de arma de fogo, Aí lá vai ter que se justificar agora, tentar pelo menos falar com o delegado, Olha, um homem de 37 anos agora, volta para mim, volta, vamos para Americana agora. Jardim Santa Cruz. Esse aqui, além de responder por violência doméstica, vai responder também por dano ao patrimônio público. Um homem de 37 anos que foi detido no sábado por agredir a própria mãe. Tem cabimento um negócio desse? Olha o jeito que ele deixou aí a delegacia. Ô cidadão, que isso? Você vai, além de ser flagrado aí, vai responder por violência doméstica... Vai responder por danos ao patrimônio público? Olha o que você fez aí,
Olha aí, a Guarda Civil Municipal foi que atendeu a ocorrência às 3 horas da tarde, sábado, na rua Luiz Panaro. O agressor confessou aí na delegacia e ainda confessou aí as agressões à própria mãe e agora tá aí, em poder da justiça, né? É uma barbaridade um negócio desse, né? Pode voltar pra mim aqui. É uma barbaridade, né? Quem que falava assim era o Gil Gomes. Uma barbaridade, né? Mas que coisa, né? Mas agredir a própria mãe é o fim da picada, é o fim dos tempos mesmo, né? Certamente tinha, supostamente tem droga envolvida nisso aí, né? Se o cara em sã consciência não vai fazer isso. Supostamente pode ser que o cara tinha ingerido aí uma bebidinha, tomou umas e outras, e vai agredir a própria mãe. Oh, meu, oh, não faça isso, meu. Sua mãe que te deu a luz. Obrigado pelo carinho. Acabou o programa? Acabou? Então tá joia. Boa semana pra você. Fiquem todos com Deus. E o Nilson Araújo sai aqui dos estúdios do Jornal da TV SB Notícias. E eu vou andando. Vocês pensaram que eu ia falar que eu vou voando pra lá. Eu vou andando. Vou andando porque eu não sou ave. É, eu vou andando assim. Vou lá. A M690 Rádio Brasil, programa Espaço Aberto, meu povo, boa semana, boa segundona. Obrigado, Laércio, até amanhã. Tchau, Laerte, um grande abraço.